Um velho me ajudou a ir pro céu. Eu furei um dirigível. Hey! Era a princesa que eu tinha que salvar. Nossa, isso é muito inspirado em Sonic. E agora? É tipo Robotnik do outro lado no final do Sonic 2 e do 3. Knuckles, aliás. Caramba! Tem que desviar das bolas. Ah. Tem como essa. Ah, tem. Que. Okay. Consegui já descobrir já. Ups. Au. Uma vez que você descobre que tem que pega o ritmo. Vamos? Quantos de vida você tem, meu filho? Eu só tenho. Preciso de banana, só tenho dois corações. Ah. Energia. Opa, outra coisa parecida com Sonic Knuckles. É Flying Battery. É possível, a Konami se inspirou muito em Sonic para fazer esse jogo. Ops. Só andar. Banana, eu preciso. Au. Ah. Não é pra pular. Ué. Ele foi pra trás, tem que ir pra trás. Tá. Cadê você? Tô com medo de sair voando. Tipo assim. Pula. Pula. Nem faz nada, é só. Ah, eu devia ter deixado ali. Olha a burrice. Não! Tchau. Eu quero saber pra. Talvez eu tenha que continuar pra frente. Vamos continuar pra frente. Ah, aqui, ó. Não! Não tive tempo pra reagir rápido. Au, não era pra pular. Eu vou deixar a banana aqui. Caso eu perca mais alguma vida, é só voltar. Tipo agora. Au, não. Tchauzinho. Agora eu vou voltar pra pegar a banana. Ups, não. Não carreguei até o final. Ok. Agora isso aqui é. Como é que é? Shinobi 3. Ou então Flying Battery também. Como é que eu vou pegar isso aqui? Não! Eu apertei o botão errado. Pelo menos o continue não me joga no começo da fase. Como eu sou ruim. Não acredito! Eu apertei o botão errado de novo. Como é que pode? Não acredito que eu já tô com zero vidas.
este segmento não é tão difícil assim. Ainda queria saber como é que eu faço pra pegar essa vida. Que eu preciso. Como é que eu posso pegar essa aqui? Tem que ignorar. Eu não posso arriscar nada. Ah, ótimo. Tô pendurado e vem um inimigo na minha cara. Tem como eu atacar pra baixo? Não. Mas como é que eu acertei ele ali? Ah. Talvez eu tenha que derrubar em cima. Sim, ok. Ok. Vem mais, vem mais. Vai mais. Ups. Aê, 3 hits. Oh, não vai me complicar. Agora, pegar a vida extra seria a melhor coisa que eu pudesse descobrir. Deixa eu ver uma coisa. Se eu... Não, não tem como. Ah, que seja. 2 vidas. E sei lá quantos contínuos eu tenho. Eu tenho certeza que eu cheguei a atingir ele daqui, mas eu não sei como. Pronto, foi mais fácil dessa vez. Que aqui tem que agir rápido, hein? Porque a gente é rápido demais. Au. Ok, por enquanto tudo bem. Os porcos ali estão pedalando para poder voar, o dirigível voar, né? Os caras aqui não conseguem nem chegar perto de mim. Ups, mas conseguem atirar. Ups. Não, não, não. Tem que reagir rápido. Ah, as paredes. Opa! E aí, vai acabar? Banana! Quem é você, o palhaço? Uau! Pirata? Que é isso? Que eu faço? Tá dançando? Au! Onde que eu tenho que acertar em você? Nossa, pulei. Uau! Eu não sei onde que tem que acertar. Morri. Não. Não. Ainda não descobri o que tem que atingir nele. Será que é no vermelho ali? Meio coração, 0 coração.
pelo menos aqui essa parte tá ficando um pouquinho mais fácil. Acho que sim. Tipo assim. Ok, parece que eu acertei umas 3 vezes nele. Não alcanço. Ok. Nossa, meio coração de novo. Nope. Um continue. Olha que beleza. Desvia da lataria. Prepara pra atacar. Ok, acho que atingi 2 vezes. Eu tenho que ficar um pouquinho mais perto. Porque eu acho que tinha uns golpes lá que ele não tá alcançando. Power. Já? Eu nem vi que tava morrendo. Acho que cada golpe tá tirando muita vida. Ele tira 2 corações. Cada golpe daquele. Cada item. Aliás, o objeto cai em cima de mim tira 2 corações. Ok, tô indo bem. Acho que atingi pelo menos umas 4 vezes. Ok. Ok, acho que mais um, hein? É sempre difícil desviar do primeiro. Não acredito. Isso, fica de braços cruzados mesmo. Que é isso que eu tô pensando. Tô indignado. Três, quatro, cinco, volta. Ok. Talvez tenha uma ordem dos objetos que caem. Seis, sete, oito, nove, dez. Ok. O primeiro deve cair direto em cima de mim, né? Não. Não tem ordem nenhuma. Não. Zero vidas. Ou melhor, continues. Eu tô perto. Desperdicei uma ida. Às vezes parece que tá perto, às vezes não tá. Um, dois, três, quatro, cinco. Entrando. Ah, droga. 6, 7, 8, 9, 10. Ok, quero ir mais uma. Não tinha como escapar daquilo ali.
Apertei errado. 1, 2, 3, 4. Ok. Nossa. Não tem como. 5, 6, 7, 8, 9. Dez, 11. What the fuck? Um, dois, três, quatro. Cinco, seis, sete, oito, nove. Que mais quatro? Ou não, sim. Bom, sei lá. Não, não desconcentro. São 11. E agora? Vou ficar aqui. Por pouco. É, eu tô com essa expressão mesmo, de olhos fechados.